amigos, tudo bem? Então, tudo junto e misturado aqui comigo. Hoje vamos ter uma receitinha delícia, uma sobremesa fantástica, sofisticada, tá? Mas ao mesmo tempo simples, tá? Muito fácil de fazer. Olha, super indico pra você. É uma receita, uma sobremesa italiana, típica italiana, que se chama panna cotta. Gente, vocês imaginam a sobremesa delícia? É a panna cotta. No meu caso, eu vou fazer com a sopa de morango, que também você pode fazer com a sopa de framboesa, ou só frutas com a calda, né? Com a calda de morango, é uma de sua preferência. Então eu vou montar pra você o jeito que eu preparo a minha panna cotta. Claro que não é uma receita minha, né? É uma receita que você pesquisa, você encontra e você trabalha dentro da receita, ok? Então vamos comigo para ver quais são os ingredientes que você vai gastar para fazer essa panna cotta que é delícia e vai ver o quanto é prático, o quanto é econômico, entendeu? Então não tem problema nenhum de você preparar pro seu próximo jantar, pro seu próximo encontro com amigos, com família, né? Então, fica aí a dica de uma delícia de sobremesa. Vamos lá para ver os ingredientes. Para os ingredientes, eu tenho 500 ml de creme de leite, 4 folhas de gelatina, tá? De gelatina sem sabor. A panna cotta, ela não pode ficar firme, viu? Ela tem que dar uma balançada. Ou uma colher de gelatina, tá? Em pó, também sem sabor. Meia xícara de leite, 4 colheres de açúcar, 1 favo de vanille, tá? 1 favo de vanille ou 2 colheres de sobremesa de essência de baunilha. O primeiro passo, né, já que vamos usar a gelatina, é dissolver a gelatina. Como eu vou usar as folhas, eu vou botar ela em um pouquinho de água, vou deixar por volta de 4 minutos. Vou acrescentar aqui, olha, um tantinho de água, tá? Para que ela dissolva por 4 minutos. Vamos colocar tudo na água. Agora vamos preparar. Se você for usar o favo de vanille, né, de vanille, que é a baunilha, tá? Você abre ela nesse sentido, tá? E raspa com a pontinha de uma faca. Com a pontinha de uma faca, você raspa a essência da baunilha, tá? Bem, em uma panela, vamos acrescentar todos os ingredientes, menos a gelatina. 10 ml de creme de leite fresco, meia xícara de leite, 4 colheres de açúcar e o favo de vanille. Em fogo médio, baixo, vamos mexer até que o açúcar dissolva. A panna cotta, ela não pode ferver, viu, gente? Então já vai estar pronta a panna cotta. E só vai faltar você acrescentar a gelatina. Então, já está pronta aqui a panna cotta. Agora, vamos tirar do fogo. Se você for usar a gelatina e as folhas de gelatina, você espreme a água, tá? E vamos acrescentar a panna cotta e vamos mexer até que dissolva. Aí você faz o mesmo com a gelatina que você dissolveu, se ela for em pó. Então agora chegou a hora de colocar a panna cotta na vasilha onde eu vou servir. Eu vou servir nessas tacinhas com a ajuda de uma concha. Não esquecendo, se você for desenformar a sua panna cotta, você tem que untar a vasilha, ou alumínio, ou plástico, tá? Você tem que untar a forma. E depois, com a ajuda de uma faca, né? Você passando em volta, você vai desenformar a panna cotta. No meu caso, eu não vou desenformar, né? Então, quando ela estiver pronta, eu já vou acrescentar a sopa de morango. E vou decorar com folha de hortelã. Ah, agora é esperar esfriar e levar à geladeira por 6 horas. Então, enquanto a panna cotta está na geladeira, vamos preparar
a sopa de morango, né? Porque ela tem que estar fria, tá? Para a hora de colocar sobre a panacota. Então aqui eu tenho meio quilo de morango lavado e cortado, 2 colheres de sopa rasa de açúcar e 2 colheres de sopa de suco de limão. Agora vamos preparar a nossa sopa de morango. Então, em uma panela, vamos acrescentar os morangos, o limão, o açúcar e vamos mexer até que o morango desmanche. Abaixa o fogo. Não é necessário acrescentar água. O próprio morango cria. Então, como eu disse para vocês, né? O próprio morango faz a calda, viu, gente? Não precisa acrescentar água, somente as 2 colheres de sobremesa de limão, tá? Do suco de limão. E ele vai desmanchando e vai virando a sopa de morango, que vai ser acrescentado sobre a panacota na hora de servir. Para isso, ela tem que estar fria, viu? A sopa de morango tem que estar fria. Bem, agora vamos desligar o fogo. Com a ajuda do mix, se você não tem mix, ou você bate no liquidificador ou você amassa bem até desmanchar todo o morango. Com a ajuda do mix. Agora, se você preferir, você também pode deixar, né, em pedaços. Agora é esperar a panacota ficar pronta, a sopa de morango fria e vamos terminar de preparar a nossa panacota. Bem, então chega a hora, né, de vermos como vai ficar a panacota. Vamos lá. Aqui está a minha panacota, eu não vou tirar da vasilha. Vou pegar a sopa e vou acrescentar em cima da panacota. Olha, a sopa de morango sobre a panacota. Bem, então assim ficaram as panacotas. Agora eu vou estar passando para vocês sugestões de como você pode decorar. No meu caso, eu já decorei com morangos e folha de hortelã ou só com morangos, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado dessa dica delícia. Olha que lindo que fica, né? Eu sempre prefiro servir direto na vasilha, mas também você pode desenformar a panacota. Essa panacota não foi eu quem fiz, foi em um restaurante que eu fui e fiz uma foto. Então, para que você tenha noção de como é a panacota servida, desenformada, e uma outra opção de como você pode servir a sua panacota. Então, vocês observaram, é uma receita super prática, super delícia. E se você gostou do vídeo, dá like e se inscreva no nosso canal, tudo junto e misturado, aqui comigo. E não deixe de compartilhar esse vídeo com seus amigos. Comente aqui embaixo o que você achou da receita, ok? Então, para vocês, o meu tchau!